bass. Produzido por Fabrício César. Equipe Tenebrosa, a maior equipe automotiva. Vou te dar uma sabugada. Todos vão sorrir da tua cara. Seus amigos, a sua namorada. Também olha a cara da concorrência, seu à toa. Você vai aprender o que é o verdadeiro pancadão de som automotivo. É o Fernandinho do funk, porra! Mais uma qualidade, Fabrício César. Muito mais potência. Equipe Tenebrosa, o terror da concorrência. Aumenta aí, mané, que o seu som não dá nem pro começo.
aumenta aí, mané, que o seu som não dá nem pro começo. Equipe Tenebrosa é o equipo de áudio de automóveis mais grande do mundo. Aumenta aí, mané, que o seu som não dá nem pro começo. Aumenta aí, mané, que o seu som não dá nem pro...